Quer dizer, Enzo, você tá no seu canal? Fala, galera, o quê? Fala, galera, que eu falo. Tá onde? Em Rio das Ostras. Aí, Enzo, sobe ali, ó. Oi, gente, eu quero dizer uma coisa. Vou ganhar uma piada. Olha. Meu pai disse. É melhor pra ir. Enzo. Enzo, olha a casinha. Vai lá pra gente ir embora. Consegue, Enzo? Dá um tchau aí. Enzo. Vai descer, vai descer. Vai, desce pra finalizar. Perigo total. Vai. Eu tô muito pesado. Desce pra finalizar. E tchau. Tchau. Tchau, meu pai é uma piada. Vou no YouTube.